vi um maluco indo aqui na minha esquerda. Aqui, ó, tô embaixo. Vou cair aqui, ó. Caí lá dentro do galpão. Vou, calma aí, pega ainda não esse bagulho aqui, acho que dá pra pegar a lupa ali. É. Vai pegar não, então? Hora de trabalhar. É, que eu tô vendo a lupa aqui. Só pegar aí, que eu tô aqui, que eu tô... É que senti ali, né? Os suprimentos localizados, assegurar a posição. Próximo objetivo localizado. Pegaram. Cadê os papacu? Estão aqui os papacu, velho? É desse, velho. Pegar um RPGzão aqui, ó. Ih, errei. Eu que sei. Próximo objetivo localizado. Só fui de academia. Tô tudo no lado. Vamos lá, completar o contrato, só se quiser. Pô, esses arrombados aqui, cara. Cara, puta de helicóptero aí, cara. Taca RPG nele. Cara, você tá lidando nele aqui, viado, ó. Aí, então vamos comprar a caixa já, vem. Eu tô aqui, ó. Tem esse aqui, ó. Tentando o dedo neles. Ah, tem outra ali, né? Caralho! Tem tiro. Aí, kill house aqui, gera no kill house. Gera no kill house aqui. Qual vendedor você disse? Esse vendedor aí? É. Cara, vem pra cá, ô. Calma, tô indo. Tô mais endinheirado, não pode morrer não. Caralho, só porradão, mano. Tomando tiro. Tá aqui, ó. Vamos pegar a caixa logo que a gente vai buscar esse cara. Ó, os papacu ali, ó. Os papacu desceram. Vem logo, vem logo, vem logo, vem logo. Entra aí. Vem, pega a caixa, ó. Caralho, tô tomando tiro pra caralho aqui, velho. Vai, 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 vai. Pega aí, compra. Joga ali atrás dele, ó. Compra logo, os caras tão vindo, velho. Vai, dropa aí o dinheiro, rapaziada. Toma aqui, ó. Tá aí, tá aí. Dropa aqui no verde. Os caras vão buscar nossa alma aqui. Dropa no verde aqui, vem cá. Joga aqui no verde. Aí vai dar ruim aqui, hein. Porra, deu susto, velho. Olha os papacu tão vindo. Já tão chegando, hein. Arrombado. Ai, que caralho! Na frente! Jeová do céu! E quatro! Derrubou aqui! Já foi finalizado! Derrubei um! Aqui, ó! Tem um aí! Finalizar! Caralho, tô indo aí. Derrubei o que finalizou o Lucas. Acabou, morreu? Derrubei o que finalizou o primeiro aí. Tem uma luta entrando aqui. Você é o próximo amigo. Acabou, equipe eliminada. Acabou. Boa. Linda. Vou tentar voltar aqui, mano. Já vocês têm o dinheiro já aí, né? Então vou entregar aqui. Temos dinheiro. Vou entregar aqui. Entrega aí. Faz uma boa ação. Faz uma boa ação, viado. Esses 4 mil já do Vant já. Já peguei os pais, vou responder a nova aqui. 4 mil é do Vant, porra. Matou? Matei. Nunca morri no gulag. Tira a mão do meu loot. Tô vendo. É meu loot. Não peguei não, juro pra tu, olhei e falei, isso aqui meteu não meteu uma mãozão no meu loot, pô. Dava aí, que eu ia que vai fazer meu. Tava futucando meu loot. Calma aí, tava mandando a foto da piroca pra novinha aqui, vamos lá, partiu. Tem alguém que tem munição de fal ali, cara? Aí, ó, aí, rapaziada. Placa aqui, placa. A ceifa, mano. Põe uma placa ali, alguém. Compra a placa ali, mas vem, essa ceifa é rápida, rapaziada. Os caras iam fazer o contrato aqui, ó. Cuidado com a ceifa, cuidado com a ceifa. Compra a placa aí, compra mais. Essa ceifa é rápida. É, fica enrolando aí nessa porra. Compra mais placa, rapaziada. Aí, toma encosta aqui, ó. Opa. Toma encosta aqui, dessa porta aqui. Eles estiveram por aqui, saquem as armas.
Pô, você não compara o plate, cara. Pelo amor de Deus, cara. Ó, aqui, tem ó. Um ali, ó. Ó, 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 lá dentro. Vou finalizar ele, vou finalizar. Vou finalizar ele. Vou finalizar ele, calma. Pode ficar, pode cagar pra ele. Aqui, ó. Tô procurando outro. Finalizei, finalizei um. Bom. Eu vou pegar o loot procurando sem arma, outro. Porque... Rapaziada, safe. Tem um carro aqui, tem um carro aqui. Compra o colete ali, cara. O Marcelo, tá cheio de dinheiro, cara. Tem um carro ali, ó. Tem um carro ali, ó. Cara, não vou voltar aí, não. Vou morrer. Aqui, cara. Não, porra. Tô cheio de dinheiro. Tem compa gente aí, Cleiton. Tem compa gente aí. Com dinheiro também. Compra aí, Cleiton. Então, compra colete, colete. Tem carro aqui, suave. Eu tô falando da safe, aí vocês estão aí brincando de carro. Eu tô falando pra comprar placa, cara. Eu tô com duas placas e meia. Caralho, cara, tinha outro shopping aqui em cima. Eu tenho placa. Pega o carro aí, dirige o carro aí, dirige o carro aí. Vou pegar a placa. Caralho, vai, vai. Vai. Vai, vai, peguei. Tinha três placas ali, dá pra deixar pra trás não, mano. Caralho, só comprar a placa, entendi. Vou pegar essa caçada aqui, vou pegar essa caçada aqui. Ah, mas era que ele comprou mesmo. Cadê a caçada? Só, foi que eu peguei isso. Onde é que a caçada? Tá, vai sair do carro? É em cima, caçada. Calma aí, calma aí, calma aí. Pega aqui. Vou pegar a caçada aqui no... A caçada tava em cima. Vai, Rafa. Calma aí, velho. Volta aí. Tá, volta aí. Ai, cara, tá na puta. Volta aí. Dai. Caralho, ele fudeu com tudo, cara. Pega pra esquerda, cara. Pra esquerda. Calma, mano. Demorou pra caralho. Olha o C4 aí, passa longe das casas, mano. Fiquei, vou ficar, vou ficar, fiquei aqui, fiquei. Sai do carro, vai. Caralho, pelo menos vai ficar uma placa sua. Pô, o meu pegou na minha máscara de gás que eu peguei do cara. Pelo amor, os caras roubaram minha kill, mano. Quem roubou tá aqui? Ai, tá. Calma caralho. Só, hein? Uma caixa só. Nossa. Eu vi o cara que matou o Luquinha, mas eu finalizei ele. Ver se deixou o cara levantar pra matar ele, né? Safado. É, o cara fala que não, acabou munição ele, e tudo. Tem, o Rafa. Ele, o fala, ele levantou, pô. Tô carregando, tô carregando. E olhando o cara levantar só pra ganhar kill. Eu vi ele fazendo isso. O cara levantar só pra ganhar kill. Ele não, não pô. Então, na hora que ele levantou, não ele dava, veio ele também. Não dava pra botar a cara, ficou esperando, ficou olhando o cara assim, ó, deixa ele levantar. Eu vou pegar minha placa aqui com os pés. Também. Tá bem. Pô, esse bagulho é feio, feião, mano. O cara não tá muito maluco. Tá soltei no chão que nem lixo. Caralho, minha sniper tá aí, peraí. Então. Vou pegar a caçada aqui em cima. Ó, tem placa aqui, ó. Eu completei a 65 já. Metrô. Um pra onde? Um pra onde? Pô, achei uma máscarazinha ali, mano. Acho que. A minha tá com 8 também. Dá junto, hein. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Ah, colete aqui. Achei brincadeira procurada. Caçada tá atrasada, hein? Se a gente passar ali, caçada depois, é. Boa. Caçada vai tá atrás da gente ali, pô. Vai tá aqui TV Station, pelo menos. Colete aqui. Tá no azul ali, ó. Aqui, lá vou eu. Afirmativo. Eu tô cheio já, mano. Tô com 5 placas já. Também. Vai pegar helicópteros. Pegar helicóptero. Duvido. Vou botar um stack de sniper nele. Ninguém não.
caçar tá fudida, tá atrasadaço, velho. Vai pegar a gente de frente aqui, ó. A não ser que ele pegue helicóptero, velho. Acho que vai pegar o helicóptero, não tá lá. Também porra, acho. Pô. Pegaria. No topo de TV Station. Esse topo outro. De TV Station? Cadê? Ah, já foram, já passaram já. Indo por ali. Ó, tá lá, ó. Tá ao vivo lá, ó. Pé do helicóptero. Vou tentar chegar essa posição aqui. Seguindo. Aí sem submachina eu fico, me sinto um. Pô, o helicóptero tá fudido, eles não vão pegar helicóptero não. Eu me sinto um dinossauro vindo com tá essa. Tá fudido o helicóptero. Sem submetralhadora, né? Fala isso agora, tá indo, cara. Não, tá atravessando igual o bosta. Eles não pegaram porque tá fudido o helicóptero. Vai atravessar agora. Fala de posicionar pra arrebentar ele. Também. Só o capão da traição. De carro. Cadê a? Foram pro outro lado. Tem outro carro aqui em cima. Caralho, filho da puta. Ai, tem cara aqui, aqui no meio da rua aqui, ó. Contato. Em cima do coisa tem também. Aqui em cima. Contigo aí, Rafa. Tô à frente. Olha lá no carro lá, ó. Matei. Imagina que eu caio direto. Não, foi direto. Tomou um na cara, viu? Vai chegar aqui, tu vai ver a marca no cara. Eu caí na frente, carro na frente, passando aí. Tô vendo, tô abaixado. Falou, caiu aqui embaixo, ó, tá fudido. Ai, quase me atropelou. Dropou pra trás. Me atropelou. Dropou pra trás, coloquei atrás de você. Tem dois. Matei. Tem dois. Matou o quê, pô? A outra ali marcada ao vivo. Ah, tô pulando aqui. O cara me atropelou, filho da puta. Pô, tô de máscara, mano, vai adiantar. Aqui, ó. Marquei o cara. Marcado. Os caras tão trocando tiro no meio do gás, velho. Outro já tava já. Eu tiro nas costas. Tá no seu lado esquerdo, Marcelo, na base dele aí, ó. Na base dele. Valeu. Boa. O filho da puta, mano. Pegou meu. Me atropelou, mano. Caralho. Nossa, eu caí lá no fim do mundo, mano. Vê aqui. Tá bonito, tá geral reaparecendo, menos eu, ó. A porra dessa dor aqui, eu odeio ela. Caralho, e agora, velho? Ah, vou pegar esse reizado aqui, mano. Vou me esconder. Mato. Hein? Tu fez um cadeirante? Não, cai não. Tá pau já? Não? Vou pegar um cadeirante aqui, você vê onde. Pô, pode ser. Tá pode ser, alto, pega tá o cadeirante. Alto. Tô no alto. Caralho, mano. No... Todo castigo pra corno é pouco. Já tô sendo caçado, velho. Caralho. Vagabundo não dá um sossego. Ali amanhã, jogão. Menino Ney. Pega o cadeira aí, pô. Botei R$20 na vitória do PSG, mano. Não, mas agora o PSG tá completo. Aí, ó, veio aí, ó. Cara, é pertinho, mano. Alô, claro. Dá pra comprar os dois. Vou pegar um carro, vou conseguir. Tá tão longe não, cara. Oi? Não tá nem tão longe. Aqui, a grana tá boa já, a grana. Eu voltei com 2.100. Dá pra gente lançar a caixa. Lançar a Temple Box. Ih, Juggernaut, vou pegar o Juggernaut, velho. Caralho, vou pegar o Juggernaut. É onde vai cair essa porra? Caralho, velho. Como é que pega? Cara, não sei, não. E aqui, peguei, ó, vai dropar aqui em cima aqui, ó. Pra mim não tinha nem que existir essa porra, velho. Tentar pegar essa porra, velho. Ih, cai devagarinho, cara. Cara, é muito cagão, viado. Nossa, cai devagarinho, sabe pra quê? Não quer responder direito, calma aí. Geral vai vir, viado, caralho. Cara, vai cair devagarinho, só pra rapaziada brigar. Ih, já tão vindo. Ó, e a minha tá perto da minha.
Caralho, que merda, mano. Vagabundo tá me atirando. Caralho, olha a pica. Eliminei um. Eliminei. Tomei. Hein. Marquei ao vivo, mas tô safe. Pega aí, pega o Juggernaut aí, velho. Pega o Juggernaut. Ai. Me salva aqui, Silveira. Fica aí, cadê tu? Aqui, viado, eu tô safe, mas tinha um maluco ali, ó. Marquei ao vivo. Peguei, viado, Juggernaut. Caralho, viado. Vem, cadê? Olha, eu marquei a gente ao vivo aí. Eita, porra! Caralho. Rasguei. Caralho, é um combo lá fora, viado. Ele ganhou aí, vem, cadê o próximo? Onde? Manda vir. Onde, velho? Tá marcando a parede, cara. Aí, ó. Ficou marquei agora. Vem, chama eles. Ih, não dá pra dar slide, dá pra fazer nada. Caralho, viado. Fico lentão, viado. Ele tá correndo. Cadê tu, cara? Quer ver a caçada, velho? Tá aqui na frente. Aí, não dá pra entrar no carro, não? Deixa eu tentar. Me leva no caminhão, velho, que eu vou igual uma... Ih, dá pra carregar, Gabi. Carregando pra caralho aqui. Ih, me leva no caminhão aí. Vem, bora, agora. Agora eu tô pronto. Eu caralho, caçada aí. Pesadão, mano. Deixa eu ver. Caralho, pesadão, viado. Eita, ataque de precisão, viado. Eita, porra, fudeu, corre, vem. Caralho, viado. Ai, tomei no ar. Não apareceu nem de onde é, velho. Viado, caralho. Foi slide, hein. E essa aqui? Caralho, vagabundo. Aí, da onde? Foda, mano. Na frente? Olha o ataque aéreo, velho. Que isso? Mais um, mano. Caralho. Que isso, mano? Tá aqui no meio. Ai, nego quer o Juggernaut de qualquer jeito, Silveira. Tá daqui, ó. Tá aqui em cima do mesmo. Movendo. Da onde? Eu tô de sniper. Do verde, do verde, eu acho. Caralho, sniper horrorosa que o cara tava, velho. Os caras tão com ela. Cara usa... Eu joguei pra cara, porra. O cara usa sniper de laser, velho. Aí é foda. Nossa. Onde que tá? Aqui atrás, aqui, ó. Lá. Entrando. Cadê? É isso mesmo. Vou buscar ele. Vamos lá, eu vou... Vem atrás de mim, que eu tô... Os caras tão correndo pra caralho, eles são malucos. Eles são aqui, malucos. Ó, correu, eu vou pegar. Nossa, que M4 horrível do cara, mano. Pode, pinga o cara. Aqui, ó, verde, azul, ó. Pô, eu fico muito lento, velho. Tem que ter um carro, um caminhão. Caralho, o M4 bizarra, mano. Pula mais do que o... Canguru. Caralho, os caras devem estar aqui dentro. Tá com placa não, por aqui. Tô com nada, tô com placa. Ai, tô com 5 mil, cara. Compra placa aí, vocês estão com dinheiro pra caralho. Cadê? Não, eu tenho duas placas aqui, ó. Toma aqui, ó. Caralho, o cara não usa um acoplamento na porra da arma dele. Caralho, meu boneco tá cansadão, velho. Cara, o loadout mais bizarro que eu já vi nesse momento. Ó, tem tiro vindo daqui, hein, ó. Bastante ó, tem arrombado vindo daqui, hein. Por aqui. Cadê a placa? Caralho, o Jugger, viado. Peguei na será out. Que é até o final da partida, viado, assim? Eu tô marcado ao vivo, tá? Acho que até te ma... Sim, eu acho que até te matarem, velho. Ah, eu comprei blindagem aqui, ó. Achei blindagem pra vocês. Caralho, pode até o final da partida. Vamos... Compra um vant aqui, vou dropar o dinheiro aqui, ó. Achei uma grana aqui. Já destruíram aquele caminhão, né? Aí, tá vindo gente daqui do azul. Ih, dá pra dirigir, velho. Solta o vant aí, que eu vou rushar. Rapaziada, pô, azul aqui. Ah, dá pra... Tô aqui rápido. Ó, tão lá pra baixo, tão lá pra baixo. Vou por aqui. Ih, tem um aqui, ó, PQD no alto. Caralho, bacana, tá longe pra caralho, viado. Vamos lá nele, vamos lá. Calma, viado. Tô... Vem, vou passar com vocês aí. Tô aqui safezinho, pô. Vou naquele cara lá, viado. Eu tô jogando out, foda-se. Caralho, aqui, ó, cabeçada lá, ó. Caralho, não deu pra mirar, mano. Cara, é muito bizarro essa snipe do cara, velho. Nossa, é muito bizarro isso aqui também. Cara, nossa caixa fica sozinha, mano. Vai pegar. Caralho, vai passar o trem logo agora, mano. Aí é foda. Não, eles estão fudidos pra atravessar aqui, galera.
tela tocando RPG em mim. Eita porra! E vou ter que fugir do gás, ó. Tá, Rafa. Porra, tomei, tomei. Pelas costas. Ai, tá carregando. Olha, Renato, maldito lá. Dando muito tiro aqui, velho. Ali, ali, ó. Eu verde. Bem lá. Dentro do estilhaço do helicóptero. Tem um caído lá, ó. Tem um caído lá. Cara, é muito pobre o Gernaldo. Tem um muito caído lá, ó. Derrubei os dois. Ó, tem uma pedra naquela pedra ali, ó. A pedra do verde tem um, hein. Cara, tem uma neguinha caída aí, viado. Ah, tô vendo. Derrubei, matei. Tinha uma neguinha caída. Cadê? Ih, fudeu. Mais um caído. Tem com o pai. Ah, o cara aqui do meu lado. Tô vendo. Aqui do meu lado. Caralho, M4 horrível. Tô carregando, velho. Tô carregando. M4. Vai na minha frente. Caralho, eu rasguei ele. Nossa. Cara, como é que eu saio? Rasguei todo mundo. Como é que eu saio dessa porra aqui? É muito ruim. Vem pra cá, vem pra cá, viado. Eu tô com pouca vida, hein, rapaziada. É muito bom acertar, viado. É muito bom acertar os outros com isso aqui. Cara, fica muito lentão, viado. Cara, acredita, essa M4 aqui é pior, velho. Não, cuidado, velho. Geral tá me vendo. Tá? Lá, ó. Geral tá me vendo. Real. Deixa eu separar caralho, de tu. Caralho, fudeu. Vou separar de tu aqui. Vou pegar o Reizinho. Não, não é o caso. Não é. Não, deixa eu pegar o Reizinho. Vou focar, velho. Ninguém vai entrar na parada que eu tiver. Eu já tô marcado mesmo. Vou pegar o Reizinho. Cara, esse M4 desse cara aqui é muito ruim, velho. Cara, deixa eu pegar meu loadout aqui, cara, na moral. Cuidado aí, velho. Pode ter gente ali. Vante inimigo acima. Marca as costas, Luke. Eu tô muito lento, cara. Alice. É que é muito recuo e o hipfire dele é muito grande. Puta que pariu. 11 vivos. Deu pra fugir de gás, que essa porra aqui. Esse galpão aí tá bom pra jogar, hein, Bacena. Aham, vou esperar o capão da traição aqui, viado. Precisar de munição de M4. Eu tô de reizinho, tá, cara? Sim, tô ligado. Jogaram C4 aqui. Vamos jogar de dentro do galpão, mano. Vem pro fim do galpão aqui, ó. Acho que eu vou entrar nesse avião aqui, mano. Pô, boa, pode ser. Não dá pra subir. Fica dentro do avião. Eu não consigo subir. Não dá, não. Não consigo. Tá pesadão, tá pra caralho. Tá pesadão, porra. Aí só tem 10 vivos, Silvio. Porra, se a gente... Cara, se a gente bisurar esse teu reizinho aí... Faz alguma mocado, coisa ainda. Tá mocado. Tem cara vindo do outro lado lá. Cara, eu vou precisar de munição de fuzil. Tem aí? Se tiver, me dropa, mano. Tenho. Me dropa aí, valeu, já. Show. Opa! Caralho! Ele atira sozinho essa porra? Não. Caralho, mané! Muito vera, cuidado. Cara, eu tô muito susto com ele, velho. Ah, eu achei que era o cara morto, velho. Ali. Cadê? Marcado, movendo. Aí, tamo bem aqui, Silveira. Não tem ninguém atrás da gente, cara. Só movimentação, a gente tá sabadíssimo. Ele tá ali, tá no verde aí. Aqui, ó, vem pra esse lado, Silveira. Põe aqui, põe aqui. Deixa ele meter a cara. Vai pro outro lado do muro, vem pra cá. Tem um vai. Lá na, no galpão. Tá fudido ali. Você sabe o que fazer. Caralho, dá pra trazer a vitória pra cá. Caralho, é quatro. Derrubei um. Tá fugindo ele. Queimar tudo. Derrubei dois. Caralho. Preciso carregar. Ah, que merda, Silveira. Consegue me salvar, não? Calma aí. Carreguei. Pinga eles. Ai. Eliminei um, mas eu vou morrer. Segura mais um pouquinho. Voltamos. Ai.
Vou morrer, rapaz. Tá vindo pra cá? Me vinguem, me vinguem. Morri. Ai! Pega ele! Só volta ele, eu acho! É que o bagulho acabou na hora procurado, velho. Tá voltando lá. Olha lá, subindo de caralho, velho. Bagulho roubado da porra. Ah, se eu ganho com esse de Guedes aí, eu já boto a música do pneu queimado. Pô, eu vi a da puta ali. Tomara que jogou mal, sumiu. Caralho, o Guerrero é muito apelão, mano. Muito apelão, cara. Muito apelão. Muito apelão. Foi mal, rapaziada. Foi mal, o Guerrero te apela muito. Tem que pedir desculpa pros caras, mano. Caralho, cara. Ah, no final ficou...